quando andou na terra, muitos milagres operou. Foi tantas as maravilhas que o povo alegrou. Numa certa ocasião, a multidão apertou. E uma mulher com fé em suas vestes socou. Quem me tocou? Mestre, ninguém te tocou. A multidão é que te aperta. Não, alguém me tocou. Eu senti que de mim saiu virtude. Foi eu, senhor. Foi eu que te toquei. Eu precisava ser curada. Naquele mesmo momento a mulher ficou curada. Tocou nas vestes de Cristo e foi logo libertada daquele fluxo de sangue que há muito atormentava. Ao tocar nas vestes santas, pra sempre ficou curada. Você que vive sofrendo, está doente e cansado, e não tem mais alegria, consequência do pecado. Vem, aceita Jesus Cristo e não fique aí parado. De teus vícios e pecados você vai ser libertado. Perdido no mundo, num caminho de escuridão. Hoje eu canto com muita alegria, tenho Cristo no meu coração. Hoje eu canto com muita alegria, tenho Cristo no meu coração. Jesus quem nos deu liberdade, por sua morte pregado na cruz. Meu amigo, hoje eu te convido pra entregar tua vida a Jesus. Meu amigo, hoje eu te convido pra entregar tua vida a Jesus. Aceito hoje este convite, tu não deve a Jesus rejeitar. Hoje ainda a porta está aberta, muito breve ela vai se fechar. Hoje ainda a porta está aberta, muito breve ela vai se fechar. Meu irmão, eu também te convido para juntos levarmos a cruz, porque um dia mais cedo ou mais tarde estaremos no céu com Jesus. Porque um dia mais cedo ou mais tarde estaremos no céu com Jesus. Thank you.
que eu vivo feliz. Eu sei, encontrei-me com Cristo, pois antes eu era infeliz. No mundo vagava distante, tão longe do meu Salvador. Mas ouvi uma voz meiga e suave me chamando com muito amor. Vem a Jesus. Vem, pecador. Vem. Espera com amor. Porque parentes e amigos não querem aceitar Jesus. Eles vivem nas trevas, distante, fugindo da luz. Porque pra eles também se abriu um caminho na cruz. Porque não compreendem a dor que por todos padeceu Jesus. Nossa fé.
terra estou de passagem, minha pátria é Sião. Eu já estou preparado, levo a passagem na mão. Aqui eu sou peregrino, junto contigo, irmão. Estamos só aguardando o dia, também a hora de viajar pra Sião. Passagem está paga, Jesus com sangue comprou. Quando carregando a cruz, por mim e por ti chorou. Sofreu e foi açoitado, humilde não reclamou. Pregaram ele na cruz, mataram o meu Jesus. Veja o quanto ele te amou. Foi a vitória alcançada ali na cruz. A terra guardou 3 dias, mas ressuscitou Jesus. Com poder e grande glória está à destra de Deus. Ele subiu para o Pai, mas muito breve ele vai vir buscar os filhos seus. Caminho muito glorioso que se abriu na cruz. É a estrada certa que conduz o homem para a salvação. Com muita alegria muitos vão andando sem desanimar, com fé e certeza que muito em seguida no céu vão chegar. Caminho glorioso se abriu na cruz. Ali pregaram o meu bom Jesus. Caminho glorioso, de muito esplendor, que conduz o homem até a presença do seu Salvador. Neste caminho que a gente encontra a paz pra viver. Quem andava triste hoje está cantando porque pôde crer. Ele é a verdade, com tranquilidade posso caminhar. Ele vou marchando firme, estou andando até no céu chegar.
caminho glorioso se abriu na cruz. Quando levantaram e ali pregaram o meu bom Jesus. Caminho glorioso, de muito esplendor, que conduz o homem até a presença do seu Salvador. Fazendeiro tinha uma criação de aves, e um dia em grandes rochas um filhote ele encontrou. Levou para sua casa, com as aves ele criou. O filhote cresceu logo e uma grande águia se tornou. Para não perder a águia, suas asas ele cortou. E uma corda bem forte no seu pé ele amarrou. A águia vivia triste, pois não podia voar. E as suas companheiras cantavam a escravatar. Mas o tempo foi passando e a corda arrebentou. A águia saiu voando, numa árvore pousou. Disse adeus companheiras, vocês fiquem a escravatar. Subirei para as alturas, porque lá é o meu lugar. Assim também a igreja, muitas vezes a chorar, olha para os altos céus, ouve os anjos cantar. A tristeza vai embora, começa a glorificar. Ela está se preparando, este mundo irá deixar. Vai descuidar, irmão, você pode aqui ficar. Tudo está preparado, as trombetas vão soar. A porta do céu se abre, Jesus Cristo voltará. E igual a grande águia, a igreja vai voar. Você assistiu ao culto, muitas vezes você ouviu nós cantar, muitas vezes você viu alguém falando, convidando pra você se entregar. Não deu crédito, nem ouviu a palavra,
desprezando o convite do Senhor, te chamando com voz meiga e amorosa. Vem, meu filho, vem depressa, sem tardar. E agora você não vê esse povo que cantava e vivia em oração. Este povo deu adeus a este mundo, foi embora, foi morar lá em Sião. Este povo deu adeus a este mundo, foi embora, foi morar lá em Sião. Desesperado na rua você passa, procurando teus amigos encontrar. Só encontras a cidade agitada, preocupada, muita gente a chorar. Está escuro, densas trevas cobre a terra. Este dia nem o sol irá brilhar. Foi Jesus que veio buscar a igreja. Quem ficar no mundo vai se lamentar. E agora você não vê esse povo que cantava e vivia em oração. Esse povo deu adeus a este mundo, foi embora, foi morar lá em Sião. Esse povo deu adeus a esse mundo, foi embora, foi morar lá em Sião. Comecei cantando no sul do país, em muitas igrejas, programas e rádio, levando a mensagem, a palavra de Deus, mostrando aos perdidos por onde andar. Uma dupla humilde, fiel e sincera, que canta alegre por cidade e serra. Nos campos e vilas levamos mensagem, mostrando o céu ao homem desta terra. Chegando em São Paulo, fomos recebidos nesta gravadora. Adeus é amor, tem a direção de Araci Miranda, gravando e cantando louvor ao Senhor. Hoje gravamos e com alegria seguimos cantando, do sul até o norte, do leste a oeste, pro Brasil inteiro a mensagem anunciando. Apagar. Sem fogo o crente desmaia, com fogo não fogo de palha, o crente avança e não falha,
a igreja está sempre cheia. Sentimos na congregação Jesus abençoando os crentes que louvam a Deus em oração. O fogo que desce do céu precisa estar no coração. O fogo que desce do céu é luz pra te guiar, irmão. Não deixe apagar, irmão, a chama do poder de Deus. Com este poder celestial nós chegaremos lá no céu. Este é o poder que caiu lá no dia de Pentecostes, com graça e poder de Deus. Na luta tu fica mais forte. O fogo que desce do céu precisa estar no coração. O fogo que desce do céu é luz pra te guiar, irmão. Pais, irmãos e amigos, quando ausente desta igreja eu vivi, mas eu ouvi a voz de Cristo que chamava: voltas, meu filho, volta à igreja, ao teu lar. Hoje cantamos com esta igreja onde brilha a luz de Cristo iluminando os corações. Com este povo eu me alegro e louvo a Cristo, que no Calvário morreu para nos salvar. Sentia esperança, nem alegria do meu triste coração. Hoje eu canto bem alegre e feliz, pois já desfruto da eterna salvação. Hoje cantamos com essa igreja onde brilha a luz de Cristo iluminando os corações. Com este povo eu me alegro e louvo a Cristo, que no Calvário morreu para nos salvar. Ano novo chegou, vem junto a esperança de um ano melhor. No ano que findou, o Senhor ajudou, no ano que chegou
chega, a esperança brotou. Parabéns, parabéns, feliz ano novo, desejo a vocês. Que Deus enriqueça a tua vida e teu lar, e dê a vocês tudo o que desejar. Eu sei, foi difícil manter o teu lar, mas sei que confiastes em um grande Deus, que esteve ao teu lado pra te ajudar. Parabéns, parabéns, feliz ano novo desejo a vocês. Que Deus enriqueça a tua vida em teu lar, e dê a vocês tudo que desejar. Tua luta é vitória se confiar em Deus, as trevas é luz se confiar em Jesus. Desejo é poder, se quiseres vencer, o que já passou, vamos junto esquecer. Parabéns, parabéns, feliz ano novo, desejo a vocês. Que Deus enriqueça a tua vida e teu lar, e dê a vocês tudo o que desejar.